Fala, galerinha do xadrez, tudo beleza? Estamos nos aproximando aqui da grande final do Eting's Masters 2023, um torneio que tem a final e a grande final, um formato comum nos eSports, e a turma me explicou, daqui a pouco eu explico para vocês como é que funciona essas chaves aí e tudo mais, tá bom? Quero agradecer aí a galera. E antes de mostrar aqui a partida, então, pra gente ver quem é que vai jogar contra o Magnus Carlsen, eu quero falar para você que quer entrar na área de tecnologia, dar um toque para você que não sabe como fazer para entrar nesse mercado que só cresce, né? E então o caminho das pedras aqui é a escola online Alura, a maior escola online de tecnologia do Brasil. E como é que funciona, Rafa? Ah, eu quero aprender, o que, que eu faço? Você vai se matricular aqui na Alura e você vai escolher uma formação. Olha só, não é só um curso, é uma formação com certificado reconhecido pelo mercado de trabalho, com professores, um servidor no Discord, ou seja, uma estrutura para você aprender de verdade, né? Sair fazendo coisas de verdade sair programando, né? E poder trabalhar efetivamente, já montar um portfólio e poder trabalhar. Você vai escolher entre programação, front-end, data science, DevOps. UX Designs, Mobile, tem Inovação e Gestão também, enfim, vários cursos para você se qualificar, tá bom? Confere aqui no link os depoimentos de quem já mudou de vida com os cursos da Lura e quem sabe você pode ser aí o próximo depoimento, pode ser o seu, tá bom? O link tá aqui na descrição do vídeo e para a galerinha do canal Xadrez Brasil, além de tudo, tem desconto na matrícula, tá bom? Muito bem, galera, vamos aqui à partida. A gente tem aqui o Wesley Sou, Wesley Mineirinho vai jogar aqui contra o Arjun Erigaze. A primeira partida entre quatro. E Rafa, quem ganhar tá na final? Como é que funciona isso daí? Quem ganhar vai jogar contra o Ricardo Nakamura, que perdeu na final contra o Calcin, tá bom? E aí o vencedor. Vai jogar a grande final, ou seja, o Nakamura pode ainda voltar a jogar a grande final se ele vencer o vencedor entre o Wesley So e o Agora ficou claro, né? Muito bem, galera. Então aqui é um match de quatro partidas entre o Wesley So e o E A gente vai mostrar uma dessas partidas, aonde o Wesley So tem as brancas e abre com o peão do rei. O Erigais responde com e 5 E aqui nós temos uma abertura Rui Lopes. A decisão aqui do Wesley So. O Erigais responde com a 6 não ousa jogar aqui a defesa a Berlim. Tão jogada, a especialidade do Wesley Sou, né? Então ele respeita aqui. E depois de bispo A4, a, agora sim a variante Morph. Cavalo F6 foi jogado, Rock, Bispo E7, Torre 1, Wesley Sou especialista de Rui Lopes, protege o peão. B5, o bispo volta e depois de Rock A4, evitando as linhas de Marshall. Né? O ataque Marshall é um ataque violento que viria depois de C3 e D5, onde as pretas entregam um peão. A gente teve inclusive uma partida do Cal se encontrou Nakamura que terminou em empate. Mas as pretas entregam um peão aqui. Opa, aqui não. Aqui tem que jogar um C6. Ó. Esqueci a ordem. Perdeu a partida. Perdeu o torneio. <laughs> Joga um C6 aqui ele fica ameaçando jogar. E qual que é o ponto todo do ataque Marshall? É muito perigoso. As brancas têm que saber se defender direitinho porque todo tipo de ataque tá chegando aqui para cima das brancas, né? É uma abertura muito difícil de enfrentar, por isso é muito na moda jogar aqui o anti-Marshall, A4. Aqui temos B4 e A5 avançando com o peão. Esse peão frequentemente será um alvo aqui, que é um peão fica sozinho, mas o peão de B4 também vai ser um alvo. Vamos ver como eles seguem aqui na partida, D3 D6, os bispos né? Bispo E6, agora temos a troca aqui dos bispos. E o Wesley So segue desenvolvendo aqui o cavalo. O Erigaze joga esse Dama E8, com a ideia tanto de defender o cavalo, quanto proteger aqui também o peão de E6 ou poder levar a dama para a ala do rei. Muito interessante o lance do Erigaze. Cavalo B3, torre B8. Temos aqui D4. E agora o cavalo vem para casa de D7, trazendo mais uma proteção aqui no centro. O Dama E2 foi jogado pelo Wesley So atacando lá o peão de A6, e aqui. A gente tem algumas trocas. Cavalo toma cavalo toma peão toma, cavalo toma, trocaram um pouquinho aqui no centro e o Erigais consegue proteger aqui o peão de A6, segue também atacando o peão central. E dando liberdade aí para a torre fazer uma pressão aí na coluna F. Dama C4 foi jogada, bispo F6. Agora a dama e o cavalo estão protegendo o peão aí de E6. E depois de bispo E3, o Erigais toma essa decisão de trocar o bispo pelo cavalo. Olha aí que bacana. E segue aqui com torre B5, pressionando o peão de A. Temos B3, E5, dominando aí o centro. A dama atacada escorrega, a dama cobre. Torre de E1 e, e torrinha 8. Aqui um lance né, difícil aqui de encontrar aqui do Erigais. E é um bom lance aqui na posição torre A8, né? Em geral você quer manter a pressão na coluna F e o peão de A nem tá tão atacado assim, mas de fato você quer poder retomar uma possível captura de cavalo de torre, né? E a torre em A8 já vai estar tá protegendo aqui o peão de A6. Bem interessante o lance, a partida seguiu com F3, o cavalo sai... E agora a torre aqui em D5 propõe trocas. C5 mantém tudo fechado. E o peão agora de D6 é um alvo, mas está bem protegido. A dama vem para D3. E agora a torre em E8. O cavalo está segurando tudo aqui. Temos H3, H6. Os profiláticos. Dama D2. E aqui, dama em F6. E agora é o seguinte, pessoal: o Wesley Sou tem 3 minutos. O e tem 5 minutos. A gente está. É, lembrando que é uma partida que não tem acréscimo, 15 minutos para cada um, 3 segundos de acréscimo, né? Então agora eles começam a melhorar a posição do rei, melhorar a posição da dama. Vai naquele momento que você tem que tomar muito cuidado. O Erigeise tem que continuar tentando proteger aqui pontos importantes. Na ala do rei, também aqui no centro, e o Wesley Sou vai tentando aí, Mineirinho vai tentando entrar na posição, né? Os dois agora tem que começar a jogar muito rápido. E vem esse F4, uma ruptura muito perigosa, faltando pouco tempo no relógio, né? E agora realmente começa toda a confusão. Bispo por D6, foi jogado agora pelo Wesley Sou, e a dama tem que continuar protegendo a torre, né? E a gente tem essa posição aqui. Bastante interessante aonde o Erigais tem um peão a mais, mas o Wesley So tem uma movimentação muito forte aqui na atividade das peças, né? Aqui então a torre D4 propondo trocas, torre D8 cheque protegido aqui pela dama, o rei sai e agora o Wesley So é, recupera aqui o seu peão, né? Tudo igual, aí quatro peões para cada um, o cavalo agora ataca tá a dama e por aí vai, galera. Agora o negócio é o seguinte, um minuto e meio aqui pro Wesley So e o Erigais tem menos tempo no relógio. A gente tem aqui quase que uma repetição de lances. No entanto, o Wesley Sou fala: Quer saber de uma coisa? Vamos jogar esse final. Eu tenho tempo a mais aqui e também acho que minha posição é boa. E agora, galera, eles vão então jogar esse final, porque o Wesley Sou, além de tudo, ganha o peão em A6. Mas o Uri tem contra jogo, né? Vamos ver como segue. A torre defende, f5. E aqui eu vou passar os lances para a gente ver. Será que é suficiente para o Wesley Souza esse peão a mais aí, né? Vamos ver então como é que vai seguindo aqui esse final, né? Uma perseguição aqui. Tudo jogado ao toque. O Wesley Souza já tem dois peões a mais. No entanto, a posição do Erigais é muito boa e a pressão em C2 aqui é muito forte. Né? Cai, portanto, aqui o peão. E agora a questão é: será que esse, esse peão a mais aqui dá para ganhar a partida, né? E agora a gente começa a ver um duelo dos dois aqui jogando muito rápido. Um monte de lance com o tempo caindo. A partida é emocionante. O Erigaze conseguiu se livrar desse peão. E agora, é, se o Erigaze conseguir trocar um dos peões, ele pode até sacrificar o cavalo no outro peão que tá empatado. Né? Então, esse aqui é um final muito difícil, realmente. Se você colocar nos table bases, que são as bases que, quando tem até sete né, é, peças no tabuleiro, aqui no caso a gente tem dois, quatro, cinco, seis, sete, os reis contam. É, o xadrez está resolvido para até sete peças no tabuleiro quaisquer peças, claro sempre tendo dois reis mais cinco peças, né? Quaisquer forem, tá resolvido, não precisa calcular, já tem a base catalogada em qualquer posição. Que loucura, né? São vários terabytes aí. É, de, de, de base, né? Tanto que a turma não consegue chegar em oito lances. de Tanto que a base é gigantesca, né? E teria que crescer exponencialmente só para ter oito peças daí. Imagina, 32, né? Então, mais para sete tá resolvido o xadrez. Então aqui tá resolvido, só que não significa que o ser humano vai conseguir aqui. Tem e diz que as pretas conseguem empatar de maneira forçada, né? Mas entre seres humanos isso daqui é bizarro, né? De entender. Tanto que aqui a gente tem uma posição agora... A posição aqui da thumbnail do vídeo, onde o Tablebase diz que Rei G5 perde, mas Rei G6 empata. <laughs> é bizarro isso, galera. Esse é um entendimento surreal, né? O ser humano é, precisaria aqui de muitos grandes mestres e muitas horas aqui olhando e tentando estudar, tentando entender aqui por que, que Rei G5 perde, mas Rei G6 Pode conseguir um empate, né? Então, é, essas são as maravilhas aí do xadrez. Mesmo com pouca peça no tabuleiro, ainda é um jogo incompreensível para os seres humanos, na maior parte das vezes, né? Então, aqui, rei G5. Foi jogado aqui o lance que perde pelo Erigais. Agora, será que o Wesley So vai saber caminhar pelas linhas de table base? Claro que não. Aqui, hora entra na table base vitória, hora entra no empate. Aqui, tudo vai variando, né? Mas o ponto todo aqui é chega nesse formato onde Wesley Sou tem dois peões a mais e a gente vai vendo essa incrível técnica aqui do Wesley So para converter esse final, né? Realmente um negócio assim. O mais surpreendente é que é, tudo isso jogado ao toque, né? Assim não dá para pensar muito e aqui não é muito fácil sair progredindo. As brancas podem tentar algum afogamento, né? Então a gente tem uma técnica realmente Perfeita aqui do Wesley So. E no lance 101... Depois de dar um chute na canela aqui do... do, do um dar um chute na canela aqui do outro... Arjun Erigayze... Abandona aqui a partida... Abandonou porque não dá mais pessoal... Aqui não aguentou chute na canela... Aqui valendo tudo... Vitória do Mineirinho Wesley Sou Aqui que soube converter um final dificílimo aqui de table base né... E a gente tem a precisão aqui... É... Dos jogadores... O relatório mostra aqui, ó, 75,7 para o Wesley Souza 72,1. Não foi das maiores precisões do mundo. O gráfico mostra uma verdadeira batalha, né? Mas uma batalha onde o Wesley Souza nunca ficou perdido, né? Hora ele estava a ganho, hora estava equilibrado. Nunca ficou pior o Wesley Souza. mas tanto bateu, tanto bateu a água que furou, né? É, essa pedra aí venceu aí o, o Erigaze, né? Mas é isso, galera. A gente segue acompanhando aqui o torneio, por portanto, que tem esse formato aqui. Bom, aqui a Lura, hein? Fica a dica aí para você que quer entrar na área de tecnologia. O link tá aqui na descrição. É, esse formato aqui do torneio, né? Onde a gente teve, portanto, o Nakamura, ele vai a final dos, dos losers, né? Então, quem vai jogar contra o Nakamura será o vencedor do match entre o Wesley So e Erigais. Eu mostrei uma vitória do Erigaz, ainda não, do Wesley So, ainda não fechou o match. Então a gente ainda não sabe quem vai jogar contra o Nakamura e o vencedor entre Nakamura e o vencedor entre Wesley So e Geise, jogará a grande final contra Magnus Carlsen. Tá bom, galera? Acho que agora ficou bem claro, né? A gente vai cobrindo, portanto, eu, Hertings Masters 2023, espero que vocês tenham gostado da partida e do vídeo. Muito obrigado pela sua audiência, um grande abraço para todos vocês e até a próxima. Valeu.